Oi, gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um tutorial no canal Fiostata. No vídeo de hoje eu vou ensinar a fazer essa bolsa saco com um ponto super diferente. Eu ensinei uma bolsa nesse ponto aqui no canal e vocês amaram, então eu decidi trazer nessa versão, nesse modelo de bolsa saco. Fiz aqui uma alça de crochê, coloquei também uma alça de corrente. Para dar um charme, né? Os acessórios dão toda a diferença na bolsa. Olha que lindo o detalhe aqui, ó, da alça. E coloquei também um tassel. Fiz essa bolsa em três cores, mas você pode tranquilamente fazer ela em apenas uma, se você preferir. Deixa eu abrir aqui para vocês verem como que ela ficou por dentro. Ficou bem espaçosa, tá? Ó. Talvez não dê para ver tanto lá dentro, porque o fio é escuro. Mas ela ficou com um espaço muito bom. Espero muito que vocês gostem desse vídeo. Já curte ele, se inscreve no canal se você ainda não se inscreveu, para você não perder nenhum vídeo. E aproveita para comentar aqui, nem que seja um coração, para você estar apoiando o canal. Vou pegar aqui para mostrar para vocês a última aula que eu postei na comunidade. Vocês me pediram muito lá no Instagram, então eu fiz a versão dela de aula avulsa com acesso vitalício no mesmo preço da comunidade. A diferença é que na comunidade é uma assinatura mensal e você tem outros modelos disponíveis. Na assinatura vitalícia você paga uma vez, mas você só tem aquela aula. Eu vou deixar o link aqui na descrição, tanto vitalício quanto da comunidade. Vou mostrar para vocês aqui o modelo da bolsa. Olha, gente, esse é o modelo. Ele ficou um tamanho grande, uma bolsa grande, por isso que talvez vocês não consigam ver tão bem aqui no vídeo, mas lá no meu Instagram eu postei vídeo, postei foto desse modelo. Olha que coisa mais linda! E melhor ainda, tá, gente? Esse modelo ainda não tem no Brasil. Eu fui a primeira pessoa a trazer ele aqui para o Brasil. Então, é um modelo extremamente exclusivo que você consegue lucrar aí muito bem em cima dele. Então, não perde tempo. Gente, é só R$19,90 para vocês terem uma ideia o valor da receita dessa bolsa. O passo a passo detalhado, bonitinho, igual eu posto aqui no canal. Então, se você quiser conferir, o link vai estar aqui na descrição. E esse modelo você vende fácil a partir de R$250, R$290. Então, você vai investir praticamente nada para o lucro que você vai ter com esse modelo. E eu juro para vocês, todo mundo que viu essa bolsa se apaixonou. Então, com certeza aí também vai ser sucesso. Vou deixar o link aqui na descrição para vocês, tá? E vamos então para o tutorial da bolsa de hoje, que é a nossa bolsa saco em três cores. Vou utilizar três cores da Fios Guarani. Eu vou utilizar o fio de malha premium deles. Cada novelo tem 140 metros e o fio tem 27 milímetros, que para mim é a espessura ideal para deixar a sua bolsa com estrutura, mas ainda assim ela ficar leve. Eu vou fazer aqui a minha bolsa em três cores, mas se você for fazer só em uma, não tem problema. Vou apresentar aqui para vocês as cores que eu vou usar. Azul jeans vai ser a minha cor mais escura. No meio, eu vou usar a cor azul céu. E por último, eu vou usar a cor azul bebê. Você pode fazer a combinação de cores que você achar necessárias. Aqui no canal tem outras opções de bolsas com trocas de cores. Vocês podem se inspirar também. Mas se você não quiser, você pode fazer tudo de uma cor só. A cor que eu mais vou utilizar é a azul jeans, porque eu vou fazer a base com ela. E as demais, você vai gastar ali metade de cada novelo. Então, fica super econômico e ainda assim fica muito lindo. Eu vou usar uma agulha de 6 milímetros. Já sumiu aqui, ó, mas é de 6 milímetros. Uma tesoura. Vou usar três mosquetões. Todos os meus metais dessa aula são lá da Arena Metais. Eu vou usar um pro tassel, que é o nosso chaveiro, e dois para nossa alça que vai ter de crochê. E lá na Arena Metais nós temos cupom de desconto que é Fiostata 200, tá bom? Também vou usar aqui, ó, uma alça lá da Arena Metais que tem aqui, ó. Que linda, essas argolas articuláveis em formato de coração. E essa alça aqui que eu escolhi tem 70 centímetros, tá bom? Eu vou deixar o link aqui na descrição para vocês de todos os materiais.
Vamos agora para o tutorial. O início da nossa bolsa é uma base oval. Eu já ensinei aqui no canal para vocês algumas vezes, mas como eu venho explicando ultimamente, o meu celular ele não consegue salvar vídeos tão longos. Então, se eu sempre for ensinar a base naquele vídeo, eu não consigo subir ele para vocês. Então, tem uma aula aqui no canal que eu vou deixar o link na descrição para você ir conferir, onde eu ensino a fazer essa base. E aí, você depois que terminar a base, volta aqui para a gente continuar fazendo a bolsa. Caso você queira fazer uma no mesmo tamanho que a minha ou queira ter como referência, eu iniciei com 15 correntes e eu fiz 5 carreiras no total. Eu vou aproveitar e vou medir aqui para vocês verem o tamanho que ficou. De comprimento ficou com 25 centímetros. E de largura ficou com 12 e meio, 13 centímetros, na verdade. Então, você assiste essa aula e volta aqui para a gente começar a subir a nossa bolsa. Se você quiser fazer maior também, nessa aula da base eu te ensino ou a fazer menor. Então, agora, ó, eu vou vir aqui em cima do meu primeiro ponto e vou levar o fio lá para trás. Onde eu levei o fio lá para trás, nós temos duas alcinhas, tá vendo? Essa de baixo e essa de cima. Nós vamos entrar aqui em cima, no meio das duas alcinhas, e passar aqui por debaixo. E vamos entrar nesse gominho que tem bem aqui, ó. Coloco a laçada na agulha, pego o fio que vem do novelo e passo aqui pra frente. Pode dar uma esticadinha e você vai rodar a sua agulha pra direita. Peraí. Torcendo o ponto assim. Pega o fio que vem do novelo e passa pela alça que ficou na agulha. Vamos vir aqui, ó, no meio das duas alcinhas. Entra na alcinha de cima e entra nesse gominho que tem bem aqui. Pega o fio que vem do novelo, passa aqui pra frente, dá uma esticadinha, torce pra direita. Ficou com duas alças na agulha, finaliza. Você vai fazer o ponto baixo torcido. Entra aqui na alcinha de cima, entra aqui nesse gominho, puxa o fio que vem do novelo, dá uma esticada. Se você tiver dificuldade na hora de girar para a direita, você segura aqui na ponta, gira e finaliza. É só agora você seguir fazendo esse ponto por toda a sua base. Fiz a minha primeira carreira aqui, fiz o ponto por toda a volta da minha base. Agora, eu puxo aqui um pouquinho meu fio e venho em cima do primeiro ponto. Levo esse fio lá para trás. E aqui onde eu levei o fio lá para trás, no ponto de baixo, nós vamos entrar. Se você perceber, tem duas alcinhas aqui e aqui. Você vai entrar no meio e vai sair no meio, tá vendo? Tem duas alcinhas aqui também, duas alcinhas aqui, aqui. E você tem que sempre sair no meio. Coloca a laçada na agulha. Vou puxar um pouquinho aqui. Vou pegar o meu fio que vem do novelo, passar aqui pra frente. Vou girar pra direita e vou finalizar o ponto baixo torcido. E agora vamos para o próximo, bem aqui, ó. Você vai entrar aqui no meio, vai sair no meio, puxa o fio aqui pra frente da altura, gira pra direita e finaliza o seu ponto baixo torcido. Vamos para o próximo. E vamos entrar aqui no meio, sai no meio, puxa o fio aqui pra frente, opa, gira pra direita e finaliza o seu ponto baixo torcido. Vamos trabalhar um ponto baixo torcido em cada ponto baixo torcido de base por toda a nossa carreira, até completar toda a volta. Fiz aqui a minha segunda carreira. Agora eu vou puxar um pouquinho meu fio, vir em cima aqui do primeiro ponto. E vou levar esse fio lá para trás. Onde eu levei o fio lá para trás, no ponto de baixo, esse daqui, nós vamos entrar, ó, aqui no meio, igual nós já tínhamos feito na carreira anterior. Entra no meio e sai no meio, coloca a laçada na agulha. Pega o fio que vem do novelo, passo aqui para frente, giro para a direita e finalizo meu ponto baixo torcido.
Vamos no próximo aqui, ó. Entro no meio, saio no meio, puxo ele, viro para a direita e finalizo o ponto baixo torcido. Então, agora é só você seguir esse padrão. Como eu vou fazer troca de cores, eu vou fazer aqui apenas cinco carreiras com essa cor azul jeans. E depois eu vou fazer a troca de cor e mostro para vocês. Mas, se você não for fazer troca de cor, é só você subir e ir fazendo quantas carreiras você achar necessárias até dar a altura que você deseja. Fiz aqui, pessoal, ó, cinco carreiras. Uma, duas, três, quatro, cinco. E como eu vou fazer a troca de cores, eu vou parar aqui e vou fazer a troca de cores. Se você for fazer a sua bolsa toda de uma cor só, aí você não precisa cortar o fio, é só você continuar fazendo mais carreiras. Eu vou fazer cinco carreiras de cada cor. Deixa eu medir aqui para vocês verem o tamanho até o momento. Então, de altura até o momento, temos 7 centímetros. Agora eu vou cortar aqui esse fio e deixa eu mostrar para vocês que não vai um novelo inteiro de cada cor, ó. Se você for fazer todos de uma cor, aí vai. Mas aí, ó, ainda sobra bastante. E lembrando que essa cor aqui do azul jeans eu usei para fazer a base. Além dessa parte da altura, eu usei também para fazer a base, então gastou mais. As outras cores vai gastar muito menos ainda, tá bom? Próxima cor que eu vou usar é o azul céu. Até lembra um pouco o tom do esmalte, né? Deixa eu abrir aqui. E aí nós já fazemos a troca de cor. Pronto. E eu gosto de pegar aqui do meio para ir trabalhando, mas você pode pegar de fora primeiro em vez de pegar de dentro, tá? Vamos finalizar aqui então, ó, puxo o fio aqui pra frente, venho aqui, ó, em cima do primeiro ponto e levo o fio lá pra trás. Agora, de dentro pra fora, você vai entrar no meio do último ponto que você fez, ó, em cima, né? E vai levar o fio pra trás. Agora, vamos pegar aqui o azul céu. E vamos continuar trabalhando da mesma forma que nós já estávamos fazendo. Aí, esse pedaço de fio que sobrou, você deixa aqui que você vai trabalhar em cima dele para ir arrematando. Você pode entrar em qualquer ponto. Eu vou entrar aqui. Deixa eu ver aqui. Eu vou entrar nesse daqui. E é só entrar da mesma forma que você já estava trabalhando as outras carreiras, tá? Entra no meio e sai no meio do ponto. E segura aqui, ó, esses dois pedacinhos de fio. Puxa o fio aqui pra frente. Viro pra lá. Aí, ó, aqui, ó, tá vendo? Tá? Esses dois fios. Você vai passar o fio por cima desses dois pedacinhos, vai trazer aqui pra frente e vai finalizar normalmente. Aí eu vou fazer cinco carreiras desse azul céu e depois vou fazer a troca de cor novamente para o azul bebê. Então eu vou fazer aqui as cinco carreiras de cada cor e mostro para vocês. Fiz aqui, pessoal, cinco carreiras de cada cor, como eu falei para vocês que faria. Deixa eu medir para vocês verem a altura que ficou. Ficou com 20 centímetros de altura. Agora, vamos cortar esse fio. Puxa aqui, vem em cima do primeiro ponto e levo esse fio lá para trás. Venho aqui no meio do último ponto e levo o fio para trás também. Aí você arruma aqui e fica um acabamento invisível. O que sobrar de fio, você vai passar por dentro dos pontos e depois vai passar um pingo de cola ou fazer uma costura simples mesmo. Eu vou colocar aqui na maçaneta da porta e vou começar a torcer aqui esse fio todo até chegar na ponta. Pode ir torcendo.
Você vai pegar aqui, vai colocar o meio e vai girar toda essa parte aqui. Agora vamos tirar aqui e voltar para a mesa. Já estou aqui, ó, com meu fio torcido. Só para informar, eu tenho aqui 3 metros de fio, tá? Agora eu vou fazer um nó aqui. Um nó em cada ponta. Ó, fica assim. E do outro lado, vamos fazer a mesma coisa. E vamos fazer um nó também. E agora vamos aplicar na bolsa. Para fazer a aplicação, pode dobrar aqui, ó. Vai fazer assim em cada ponta. Para ficar assim. Vamos pegar a agulha. Aqui eu faço de forma muito livre, tá? Não tem uma regra de tem que entrar em algum ponto. Faço de forma muito livre. É só ir colocando aí, ó. Pra ficar bem fechado depois. Agora aqui para finalizar. Aqui, ó, vou ter que enrolar de novo porque soltou. Mas não tem problema, é você puxa assim, ó. Vamos dobrar. Tá vendo que ficou o tamanho diferente? Então vou fazer o seguinte, aqui, ó. Eu vou fazer um novo nó. E vou cortar. E tá pronto. Agora vamos fazer a alça. Para fazer a alça, eu vou iniciar com a cor que eu fiz aqui, ó. Minha primeira cor. Que é azul jeans. Eu vou fazer 66 correntes. Se você quiser maior, você pode fazer mais correntes. E se quiser menor, você faz menos correntes. Fiz a laçada inicial e vou colocar agora aqui 66 correntes. Fiz aqui 66 correntes. Ficou com aproximadamente 52 centímetros, tá?
Agora, aqui nós temos as correntes. Você vai virar e vai trabalhar aqui, ó, nessas ondulações que você tem. Vai pular a primeira, vai vir na segunda e vai trabalhar ponto baixíssimo. Então, entro aqui, fiquei com duas alças na agulha, pego o fio do novelo e passo por dentro das duas. Vou na próxima e faço um ponto baixíssimo. Em cada ondulação, ó, aqui tá a ondulação, aqui fica a corrente. Você vai trabalhar desta forma até chegar atrás da primeira corrente que nós fizemos. Trabalhei ponto baixíssimo até a primeira corrente. Esse pedacinho de fio deixa aqui que a gente depois vai costurar o mosquetão. Agora você vai fazer uma corrente e virar o seu trabalho. Vai voltar trabalhando ponto baixíssimo, pegando nessa alcinha aqui da frente, ó. E vamos trabalhando um ponto baixíssimo em cada ponto, lembrando que eu pulei a primeira ondulação. Então, em todas as carreiras, eu devo ter 65 pontos baixíssimos. Vamos fazer aqui até o final da carreira. Trabalhei a minha segunda carreira toda em pontos baixíssimos, agora eu vou fazer uma corrente e virar o meu trabalho. E vou voltar trabalhando pela alcinha da frente, pontos baixíssimos. Eu vou seguir assim por essa terceira carreira e vou também fazer uma quarta carreira. Você pode fazer quantas você achar necessário, tá bom? Então, eu vou fazer aqui até completar quatro carreiras e volto com vocês. Finalizei aqui as quatro carreiras, eu vou fazer aqui uma corrente e vou cortar o fio. Pode puxar aqui. Pega o mosquetão, coloca aqui dentro do espaço que tem desse furo, coloca o fio. Entra aqui na alça, passa o fio. Volta ele pra lá, o fio, ó, por dentro do mosquetão. Volta aqui na alça e puxa o fio. E pela última vez, volto aqui o fio por dentro do mosquetão. Passo aqui, venho aqui na alça e passo novamente. O que sobrou, você passa por dentro aqui dos pontos da alça. E depois, você passa um pingo de cola ou costura. Agora, vamos fazer a mesma coisa desse lado. Esse daqui, como o fio ficou mais curto, eu vou passar só duas vezes e já vou esconder aqui por dentro dos pontos para depois passar um pingo de cola, tá? Fica assim, vamos aplicar agora na bolsa. Ó, tô aqui com a alça, vou aplicar ela aqui direto na bolsa mesmo. Vamos aplicar a alça de corrente. Eu coloquei duas opções de alça, pessoal, para dar um charme na bolsa, tá? Se você não gostar, não precisa pôr, não. Aí, vou colocar ela aqui na frente, ó. Olha que lindo, gente. Agora, vamos pro tassel. O tassel eu já ensinei aqui no canal e eu não vou ensinar aqui novamente, vou deixar o link na descrição pela mesma situação da base, para o vídeo não ficar tão longo e eu conseguir subir para vocês, tá? Então, vou fazer aqui o tassel para colocar na bolsa. Já estou aqui com o meu tassel e eu vou colocar ele aqui, ó, em algum ponto, você pode pôr aqui mais pra frente e também pode colocar aqui no meio, ó. Vou deixar aqui, achei mais bonitinho.
Deixa eu aproveitar aqui e medir o tamanho final da bolsa pra vocês. Ó. De altura, ficou com 20 centímetros. De comprimento, ficou com 24. E de largura, 11 centímetros. Eu espero que vocês tenham gostado da aula de hoje. Se você gostou dessa aula, deixa aqui nos comentários um coração. Comenta o que você achou desse modelo. Se inscreve no canal para não perder nenhum vídeo. E compartilha com quem você sabe que vai gostar. Muito obrigado pela sua companhia e eu te espero no próximo vídeo.